A odontalgia atípica. Ela é uma dor neuropática. Essa dor do nervo, ela é considerada uma dor sem causa aparente ou sem uma fonte óbvia de dor. A gente não tem nada que explique essa dor. O diagnóstico, e aí talvez seja um pouco mais difícil, o diagnóstico é por exclusão. Então, o que acontece? Pensem comigo. O paciente chega no consultório com uma dor ali, na região oral. Geralmente, aí vocês já vão ver uma outra característica, é uma dor que queima, que arde, que dá um choque. E essa dor, para diagnosticar, para eu ter certeza, segurança no diagnóstico, que é uma neuropatia, eu preciso excluir outras condições. Então, eu preciso excluir o quê? Dores de dente, propriamente dito, pulpites, dores musculares, DTMs musculares. Existem DTMs musculares que espalham para o dente, e aí a gente tem que excluir. Dores de cabeça, existem migrânias ou cefaleias tensionais que podem espalhar a dor para a região oral, para o dente, e aí mimetizar essa dor. A gente tem que excluir tudo que possa ser uma dor naquela região. Excluir tudo, não estou achando a causa, não estou achando, liguem um alerta, isso pode ser uma dor neuropática.